Anywhere you go, give it on. Anywhere you say, anywhere. Oi pessoal, bem-vindos a esse vídeo. Eu sou Flávia Francisco, este é o meu canal. Eu mudei para esse apartamento em 25 de dezembro de 2023 e no primeiro inverno que eu passei aqui, eu pensei, nossa, que fria que é essa casa. E então foi quando eu comecei a desejar ter uma lareira. Quem está construindo sabe o quanto, dá trabalho e aparecem vários obstáculos quando a gente está construindo, quando a gente está montando a casa. 2024, primeiro inverno, eu não consegui alcançar, de ter uma lareira, de ter alguma forma de aquecer a casa. 2025 também não. E aí, esse ano a gente está com alguns projetos aqui. Esses dias está bem frio, agora é 25 de junho, hoje. Eu pensei... Aí eu falei com os amigos, e eu falando assim... mais um ano que eu vou ter que adiar a minha lareira. E eu sinto muito frio agora no inverno. E quando eu disse que ia adiar a lareira, a minha amiga olhou para mim e disse assim, por quê? Eu disse, não, que eu tô com outros projetos, não vai sobrar, não vou ter o valor para comprar uma lareira, enfim. E achava assim que não tinha jeito, Na mesma hora, a minha amiga disse assim, de coração, eu quero te dar de presente a lareira. Vou mostrar agora para vocês as coisas que eu comprei para utilizar aqui na lareira. Eu já tive na outra casa, eu tinha ganhado de uma amiga e na mudança se perdeu. Aí eu comprei um acendedor para poder acender de longe, para não chegar perto do fogo ali na hora de acender, E comprei também esse acendedor de fogo, ele é ideal para lareira, churrasqueira e ele já porque hoje em dia não se pode vender o álcool que é o indicado, que é o 92,8, não pode ser comercializado assim de qualquer forma, porque é mais perigoso de utilizar. Então, como disseram que você pode errar aqui na dosagem, eu vi muita gente usando na internet para acender a lareira um tubinho assim, porque aí fica melhor. Eu comprei um tubinho desse e vou colocar o álcool aqui dentro para entrar certinho no buraco ali da lareira, tá? À noite eu vou acender, aí mostro certinho, é melhor que eu já vou só mostrando, já expliquei agora, aqui eu não vou nem abrir a garrafa, vou só puxar, deixa eu ver, não dá. Consegui. Aí eu coloco aqui, ela é tipo um gel. Dizem que não é bom usar álcool em gel, mas isso aqui tá escrito que é indicado para lareira e churrasqueiras, tá? Então aí eu coloco assim e depois quando eu for acender eu despejo o álcool por aqui, Desse tubinho pra lareira. E depois é só clicar aqui para acender. E é bom que eu tô gastando bastante fósforo, isso aqui já vai me ajudar a acender as coisas aqui em casa também. E vai ser a primeira noite aí da nossa lareira. Tô até assim, não tô acreditando. A minha amiga disse assim, a irmã da igreja, minha amiga Simone, aí ela falou assim, eu tenho lá em casa uma lareira, eu nem uso. Aí eu disse, mas tu não precisa mesmo, tem a cachorrinha, que ela tem uma cachorrinha que às vezes é bom, porque eu até me preocupo em manter a casa quente também por causa da Nina, Aí ela disse, não precisa. Mas o inverno aqui é muito frio nessa região. Eu queria muito uma lareira há muito tempo.
tô tendo essa paciência porque eu quero investir da maneira certa, sabe? Não comprar qualquer coisa e botar ali pra ter, não. Eu quero investir da maneira certa. A lareira, ela disse que não estava usando e que me daria tranquilamente. Mas eu tô aprendendo a usar, eu moro sozinha, então eu também não vou botar um fogaréu aqui e não controlar. Então eu tô acendendo aos poucos, é a primeira vez que eu tô trabalhando com ela. Dizem que dentro ali tem uma marquinha e tal, que dá pra saber a quantidade de álcool que coloca. Mas eu usei já meia garrafinha. Aí apagou e enfim, daqui a pouco eu vou acender de novo. Bring me into golden sunlight. If I'm going with you, I know we'll get to the other side. Sinking in, I know this feels right. Não deu certo com esse aqui. Catching a breeze, Tem que estar um love pouco. moving through me like a wildfire, like a wildfire. Ver se ele espalha. Whenever you're calling my name, I'm taking my sweet time. Vou mostrar de pertinho. Não sei se esse fogo vai fazer muito sucesso. Whatever the plan, Bom, tomara que aqueça bem. holding the best. Aqui pertinho tá quentinho já, que bom. I know you want something. Agora que pegou bem o fogo. Bring me into golden sunlight. Acho que agora dá pra ver com a luz ligada. If I'm going with you, I know we'll get to the other side. Parece que se não quiser um fogo muito alto, aí vai botando o ferro assim, ó. Catching a breeze, love moving through me like a wildfire, like a wildfire. Bem legal, né, gente? Ai, um sonho, né? Aqui perto tá bem quentinho. E aí eu comentei que mais um ano eu ia esperar, porque não dava para investir numa lareira esse ano. E ela disse, de coração, eu quero te dar esse presente. Teu aniversário não tá chegando? Já fica de presente de aniversário. Ela falou assim. Aí eu assim, oxa, ela lembrou até que já é o meu aniversário agora em julho. Aí eu fiquei tão em choque, porque eu não esperava e achava assim que era algo que esse ano não teria, de jeito nenhum, não tinha jeito, não tinha como. E na mesma hora parece assim que Deus naquele momento falou pra mim, viu? O que tu acha que é impossível eu resolvo assim, ó. Só confia. E aí eu pensei assim, o quanto às vezes, gente, assim, eu tenho que trabalhar dentro de mim todos os dias, aprender a confiar e a esperar em Deus. Parece que eu nunca consigo crer direto, sabe, assim, em tudo. E parece que minha fé eu sempre tenho que estar trabalhando. Mas graças a Deus que eu tenho essa percepção e tento melhorar todos os dias.
Mas parece que Deus sempre vai me surpreender além do que eu possa imaginar, do que eu possa pensar, e talvez se resolva de tal forma. Eu já fui várias vezes na casa dela, nunca vi a lareira lá, nunca vi. Quando ela falou que tinha, eu falei assim, nunca vi. Será que tem mesmo? Porque eu nunca vi. Como é que eu nunca vi? Porque assim, quando a gente deseja tanto uma coisa, cada lugar que a gente vai, a gente vê aquele objeto. E eu nunca vi na casa dela essa lareira. E aí ela disse, eu tenho. E ela falou assim, de coração, eu quero te dar de presente a lareira. Ai, meu Deus! E agora eu tenho a minha lareira. Então assim, aí fui estudar, porque assim, não posso pegar a bênção e transformar numa coisa ruim, né? Então, para usar com muita cautela. Comprei o álcool, né, devidamente que pode ser utilizado. Vou usar na quantidade, né, vou botando um pouquinho para aprender a usar. E aí, gente, assim, eu tenho algo muito grande que eu preciso para agora, fim de julho. Que eu não sei como eu vou resolver. E Deus o tempo todo me diz, descansa em mim, vai vivendo, descansa em mim que eu vou fazer na hora certa, porque Deus ele vai te testando, assim, ó, não é que testando, mas a gente vai, eu já vi tanta coisa maravilhosa que Deus fez na minha vida, e todos os dias tem um milagre totalmente que eu não consigo imaginar com a minha mente, sabe? E Deus, ele faz. E quando Deus... Isso aqui é um presente de aniversário que pra mim representa 3 anos que eu tava esperando e pensando assim, com o meu braço, com a minha força, eu vou juntar dinheiro, eu vou comprar e um dia eu vou ter condições. Agora não dá. E Deus disse assim, não é com o teu braço, não é com a tua força, eu vou fazer diferente. Vai vir de onde você menos... Você não está esperando que vem dali, você não está esperando que vai ganhar de presente, mas não é um valor... Gente, é surreal o que Deus faz diante de nós. É surreal. E eu estou muito feliz. Espero usar com muita sabedoria, né? Isso aconteceu ontem. Eu tô até agora impressionada com... Gente, não consigo entender de outra forma como não fosse Deus, sabe? Como se não fosse o agir de Deus, sabe? Porque é a hora certa, porque eu não ia falar disso. Não tinha por que eu falar disso. E aí eu falei, tô há 3 anos planejando, tentando querer e não dá com a minha força. E aí Deus disse, não é com a tua força. Eu vou fazer. E assim as outras coisas que a gente precisa também vão vir, né? Até vou ler para vocês que eu tô... Mateus 6,33. E aí eu vou voltar um pouquinho, porque ele diz assim, se Deus veste a erva do campo, que hoje existe, amanhã é lançada ao fogo, não vestirá muito mais a vocês, homens de pequena fé. Meu Deus, como a minha fé é pequena, Jesus. No versículo 31, portanto não se preocupem dizendo o que vamos comer, o que vamos beber, ou o que vamos vestir, pois os pagãos é que correm atrás dessas coisas. Mas o Pai Celestial sabe que vocês precisam dela. Deus sabe que você precisa de vestir, comer, beber. Deus sabe tudo que você precisa. Ele não vai te dar além do que você precisa, porque não precisa. E Ele vai te dar o que você precisa. Ele não vai deixar faltar nada. Eles busquem, pois, em primeiro lugar o reino de Deus e a sua justiça, em fazer aquilo que é certo diante de Deus. E as demais coisas, todas essas coisas serão acrescentadas a vocês. Então, a gente... Não é fácil buscar a Deus em primeiro lugar. Quantas renúncias que a gente faz porque a gente faz primeiro... Segundo a palavra de Deus, a gente consulta, a gente ora a Deus, a gente pede a direção de Deus e segue na direção de Deus. E aí a palavra diz, buscai primeiro o reino de Deus e a sua justiça.
é o que a gente tem que fazer. E confiar em Deus. Porque daí as demais coisas todas serão acrescentadas. E Deus diz que os pagãos é que correm atrás das coisas. Porque Deus sabe o que a gente precisa. Não precisa ficar correndo atrás das coisas. E é isso. Só agradecer, só orar a Deus que Deus abençoe muito, muito, muito a vida dessa minha irmã e que faça grandes maravilhas na vida dela. Orem sempre pelas pessoas, orem sempre pelos irmãos. Mesmo que a pessoa não peça, ore. Se você vê assim, a pessoa está um pouquinho fraca, a pessoa está um pouquinho triste, a pessoa está um pouquinho para baixo, a pessoa parece que está com pouca força, com pouca energia, ore, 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 ore. Sempre que tiver a oportunidade de fazer o bem, faça, faça, faça. Siga na direção de Deus, porque Deus, Ele vai suprir todas as nossas necessidades. E ontem ainda no culto o pastor falou, de todos os problemas que a gente tem, o maior de todos era como conquistar a salvação, porque era impossível. A única possibilidade de salvação é através do sangue de Jesus que verteu na cruz por nós. Isso Jesus já fez, então a gente tem que ter essa alegria da vitória, de saber que nós seremos salvos e que nada nos faltará, porque o Senhor está conosco e porque nós estamos com o Senhor, né? Buscando, negando a nossa carne e buscando a Deus em primeiro lugar. Então é isso, gente, estou bem feliz. Flávia, grandes coisas. Para mim porque não é só um objeto, mas é uma resposta que eu não peço para Deus coisas, sabe? Eu peço paz, saúde, coisas, né? Não materiais, mas Deus, Ele dá coisas que vão aquecer o nosso coração também. Né? Minha casa é bem gelada, minha cachorrinha fica até com o osso, ela fica toda atrofiadinha de tanto frio, que aqui é bem frio. E eu disse, ia ser tão gostosinho, uma lareirinha ali pertinho do fogo. Enfim, tô até sentada aqui no chão, porque tava bem quentinho aqui ao redor da lareira. Agora eu vou acender de novo, colocar um pouquinho mais de álcool, porque ainda tô vendo a quantidade certinha. Vou deixar esse vídeo bem natural, assim, eu falando toda atrapalhada, como eu falei mesmo, porque eu quero que vocês entendam o que eu tô sentindo. Se você puder curtir esse vídeo, se inscrever no canal, agradeço muito. Deixe aí seu comentário e siga buscando a Deus em primeiro lugar, porque todas as coisas serão acrescentadas. See you! Deus abençoe sua vida. Vou acender de volta a lareira para esquentar mais, gente. E lá que da Flávia é uma coisa meio terminando Belas Artes. A gente hoje no escritório tem 4 clientes que são arquitetos.